The Hawthorns é o palco do jogo em West Bromwich, na Inglaterra. Seja bem-vindo a mais uma transmissão da EA Sports. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos! Trazemos toda a emoção da fase de grupos da UEFA Champions League na sua tela. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. Na fase de grupos não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir uma vaga no mata-mata. Eu acredito que os times devem fazer um bom espetáculo para sair com uma vitória hoje. Olha como o Barcelona começa o jogo. No gol Ter Stegen, Cancelo entra. Com Jordi Alba nas laterais. Rafinha está escalado com João Félix, um de cada lado. E Lewandowski fecha a escalação comandando o ataque. Escalação também confirmada. Tá na tela. Caio, parece que eles vêm num 4-5-1. E aí? Villani, na prática vai ter uns três lá na frente para pressionar a saída de bola. Mas esse meio campo não pode bobear na recomposição. Principalmente quando os laterais avançarem. Começa o jogo e é a estreia na fase de grupos da Champions. UEFA Champions League em destaque para você. Sobra campo, lateral tá livre. O assistente confirma, arremesso. Intervenção para salvar na área de defesa. Olha a conclusão! Aqui tem goleiro, bela defesa. Cobrou na área. Atento! Arrepia a batida do escanteio. E o goleiro pega, fica com ela, chama de meu bem. Lewandowski com a bola. Arrepia a bola dali. De Jong com a bola. No travessão. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar. Tá 1-0 logo de cara. Acerta bem de cabeça. Ela vai pro fundo do gol. A defesa deu muito espaço e ele não perdoou. Eu confirmo, placar 1-0. Usa o corpo, protege. Stanks. Palmas para ele. Se antecipa e corta o passe. Toque errado, devolve a bola. Olha o ataque, pode vir perigo. Mete
bate o goleiro. Aparece bem para bloquear a finalização. A bola gira pelo gramado de vento. Que chance para empatar! Gol! De quem tá ligado? O goleiro soltou depois de uma grande defesa, ele guardou. Olha aí o replay. A finalização tinha endereço, parecia gol certo. E o goleiro conseguiu fazer um milagre. Deu mole, deu azar que a bola sobrou de novo para o adversário e acabou entrando. Mas o goleirão fez o que pôde. O Barcelona parte para cima. Corta o passe dentro da área. Saiu, o último toque foi da zaga, é escanteio. Tira a defesa. Tava saindo o gol, Caio. Chegou para salvar o time, foi no limite. Kessié com ela. Kessié. Gundogan. Defende o meu goleiro, fica com a bola. Passe para o Ronald Araújo. O Barcelona vem para o ataque. Aí o Cancelo. Mandou na primeira trave. Cabeceio ruim. Longe do gol. Sem perigo. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Enfiada perigosa, quero ver. Já subiu a bandeira. Arbitragem para o lance, Caioba. Marcação correta, Guga. Era para ter atrasado um pouquinho a passada. Acabou se adiantando antes do passe. Cancelo. Lewandowski. Rafinha perde a posse da bola. Bom corte, leu bem o lance. Que bola enfiada, vamos ver. Bem, bem na zaga para cortar o cruzamento. João Cancelo. Kessié. Trabalha com De Jong. Rafinha. O Barcelona vai para cima. Atenção. Lewandowski com a bola. Na bola. Bote preciso na área. Kessié. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. A gente tem aí 15 minutos com o Barcelona dominando o jogo. Com tantas chances criadas, o gol vai acabar saindo. O empate não reflete o que a gente está vendo em campo. E como agora, Caioba, tem que tomar cuidado para... Pegou! Tem rebote! Gol! Ele tem o perfume que a bola gosta. O goleiro pegou, linda defesa, mas ele guardou na sequência. Tem que pagar geral com a defesa depois de tomar um gol desses no rebote. Cadê a cobertura? Recomeça a partida. O Barcelona atrás no placar. Robert Lewandowski. Bola enfiada no veneno. A defesa chega para cortar. Gundogan.
O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. Ele trava a finalização. Esse é João Félix. Passa longe, muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Perto da metade. Resultado apertado até aqui. Barcelona perdendo o jogo. Análise é do Caioba. Vilani, o time pode até tentar um empate antes do intervalo, mas a defesa está desatenta hoje. Se tomar o 3-1, vai azedar de vez. Kessié. Com ela, Rafinha. Por cima, bom passe. Lewandowski. Kessié recebe. Aí o Cancelo. Cruzou, quem é que chega? Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Nesse replay a gente vê como eles tiveram paciência para rodar a bola até encontrar o espaço. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. Fica tudo em pau no placar novamente. Que jogo! Esse é João Félix. Olha só a batida de longe. A bola sai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Kessié. O Barcelona parte para cima. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Stanks. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. Toma a bola de carrinho, bumbum no chão. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Lewandowski lança pelo alto. Boa leitura. Rafinha. Defesaça. Afasta o perigo. Tá aí o apito final encerrando a primeira etapa. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Caiu o Lewandowski. Não tá rendendo tudo que pode, não. Ele tá um pouco apático no ataque. Parece que tá se escondendo do jogo. Ele tem que se movimentar mais para se livrar da marcação e aparecer como opção na frente para tentar o desempate. Começa o segundo tempo. Primeira rodada da fase de grupos da UEFA Champions League. Atenção, pode vir perigo no ataque. Dá para tirar o empate do placar nesse escanteio, será? Quero ver. Escanteio cobrado na área. Defendeu, espetacular no puro tempo de reação. Ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani tá fechando o gol. Salva a defesa, Caio. E essa é pra comemorar como gol, Vilani. Pra fazer, pra desempatar. Que chance ele perdeu. Era pra passar à frente, Caio. Tinha que fazer, faltou concentração. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado.
Jordi Alba. João Cancelo. Robert Lewandowski. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Lewandowski carrega, puxa o ataque. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Não, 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 não tem vantagem, o árbitro dá falta. Ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Boa defesa, sem chance de rebote. Lewandowski. Passa para o De Jong. Gundogan. Mandou longe, muito longe. A partida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava para ter caprichado mais ou até tocado a bola. Desarma, bota a bola para fora. Arremesso. Jordi Alba. Gundogan. A posse da bola muda de lado. Manda direto. Que pancada. Ela passa sobre o travessão. Que tiro. Olha aí o número de finalizações, Vilani. Tá claro que as equipes não estão contentes com o empate. E parece que vão lutar até o fim para buscar a vitória. O jogo tá... Lewandowski! Gol! Que espetáculo de jogo! Eles voltam à frente no placar! Foi uma bola muito difícil, alta. Entrou muito próxima do travessão. Bela finalização. Recomeça o jogo e o Barça está na frente. Bola enfiada, olha só. Belo corte, mata o passe. Rafinha. Desce pro ataque, ganha campo. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Esse é João Félix. Livre, viu, mandou por cima. Com tranquilidade faz a defesa. Falta, o árbitro no entanto dá vantagem. Opa, logo depois dá a falta, porque não teve vantagem. O árbitro chega, avisa, na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. Zagueirão sem pai nem mãe. Gundogan. Gundogan. Passa para o De Jong. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. Cruza na área para o Lewandowski. E a vaca deitou. Lá se foi a jogada. Recupera a posse de bola Jordi Alba. Preciso no lance. Vem Lewandowski no ataque. Cruzou, bola mais longa. Avança com opção por ali, nas mãos do goleiro. Robert Lewandowski foi esperto, se antecipou bem e cortou. Vai avançando com a bola.
Intercepta o passe na hora H. A EA Sports ao vivo informa. 30 passados. Segundo tempo. Para no meio do caminho. Tem espaço de sobra pelo lado. Que falta é essa? Ele matou o ataque. Jordi Alba recebe. Cartão amarelo. Bate a falta, mandou na área. O goleiro fica com a bola do cruzamento, defesa fácil. João Cancelo. Kessier recebe. Nananina não, de graça, meu filho. Stanks. Pra fora! Quase veio um empate, que chance, Caio! Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. 35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Bateu Lewandowski! Tranquila a defesa. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. Toma essa de presente, goleirão. É desarmado, ela sai e ganha o arremesso. Mais 5 minutos para a bola rolar. Eles vão administrando a vantagem de um gol. Minutos finais de jogo. Segue à frente no placar do Barcelona. Por pouco, Caio. Se cochilar, o cachimbo cai. Agora é a hora de jogar com inteligência. Que chance para matar o jogo. Perde a chance de ampliar e matar o jogo, Caio. Exatamente. No finalzinho, estão dando mole. Estão dando chance pro azar. Pedri. O Barcelona parte para cima. Quero ver cruzamento na área. E é isso. Acabamos aqui com a jogada. Atenção, pode ser a última chance para empatar o jogo no fim. Cruzamento, miolo da área. A jogada parecia promissora, não dá certo. Sobe a placa, mais 2 minutos. Frank De Jong. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Ele defende sem problema. Ergue os braços, o árbitro encerra o jogo. 3 pontos para ficar bem na foto do grupo. Essa é a UEFA Champions League para o Barcelona. É assim que se começa uma UEFA Champions League, Vilani. Buscando a vitória desde a estreia. O placar é merecido. Grande estreia deles no grupo. Excepcional, não tem outro adjetivo. Jogou demais. A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Vilani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária.